Boa noite, meu povo, boa noite, que alegria! Mais uma terça-feira, programa Diego Paredão Convida. E hoje eu tenho meus amigos do lado esquerdo, tenho amigo do lado direito. Hoje tá recheado, coisa boa. Do meu lado direito, no sofá, esse sofá do Diego Paredão. Hoje o campeão brasileiro de karatê. Eita, coisa boa! Rogério Alveia, boa noite, meu querido. Boa noite, Diego. Tudo jóia? Boa noite, boa noite, pessoal. Tudo jóia. É um prazer, viu? Prazer é meu. E parabéns pelas medalhas, que a gente vai falar muito sobre elas. Como que elas chegaram até você. Óbvio que não foi furto, né? Que você lutou e ganhou. Mas cada detalhe, cada conquista, cada treino, né? Cada emoção que foi posta aqui, certo? Certo, legal, bacana. E do meu lado esquerdo, esses meninos lindos, simpáticos, maravilhosos. Uma belezura que não tem igual. E aí? Grupo Risueto! Boa noite, boa noite, boa noite! Chegamos, hein? Vocês estão bonitinhos aí na telinha? Estão se vendo? Rapaz, essa coisa linda, hein? Ô, Diego. Oi. Olha que bonito. Manda ele postar todo mundo de novo. Fala pro Éder rir. Éder, já pelo começou amor a resenha. De Deus, cara. Pelo amor de Jesus Cristo. Não, vai jogar a toalha. Pega a toalha ali. Já começou a resenha? Não, olha lá, olha lá a cara começar, dele. Pô. Não, a cara dele... Não, sem igual. Pessoal, compartilha a nossa live aí, que dá tempo, tá? Esse programa ele é transmitido pela Rede Gira Brasil, que é onde cede o espaço pra gente. Esse lugar é maravilhoso, gostoso. Gostaram, Flavinho? Nossa, demais, hein? Risueto. Que estrutura aqui, que lugar maravilhoso. Muito bom, muito bom. Show de bola. E aí, Rogério, gostou? Bacana, bacana. Show de bola mesmo. Você é de Guarulhos, Rogério? Sou de Guarulhos. Nasceu? É guarulhense? Não, nasci em Guarulhos. Eu moro em Guarulhos, já tenho um... Eu morei aqui um tempo, saí de Guarulhos, mas praticamente uns 4 anos, mais ou menos, que eu tô aqui em Guarulhos. E aí você ficou com muita saudade de Guarulhos e aí voltou, eu né? Voltei pra Guarulhos. Pra ver esses meninos bonitos, simpáticos aqui. Pra ver o grupo aí, Risueto, aí fazer sucesso aí. Show de bola. Show de bola. Enquanto eles compartilham a live, eu vou batendo um papo com esse campeão. Legal. Quando que foi a última luta? O último campeonato foi o Campeonato Brasileiro. Ele foi realizado lá em Lauro de Freitas, que é na Bahia, Salvador, na Bahia, né? E, pô, e lá foi no Centro Pan-Americano de Judô, poxa, incrível, lugar incrível. Foi organizado pela Confederação Brasileira de Karatê, que é a entidade oficial aí reconhecida pelo Comitê Olímpico Brasileiro, né? Sim. E pelo Comitê Olímpico Internacional. E lá eu consegui aí... graças a que Deus. Que foi essa medalha aqui? Essa daí, o título de campeão brasileiro. O pessoal que tá em casa aí, ó. Minha categoria. Olha que. Posso pôr aqui só pra pode, sentir? Pode, pode sim. Não vou passar, não vou gorar não, porque eu. Olha que coisa bacana, cara. De verdade, eu nunca imaginei na minha vida que eu fosse colocar uma medalha dessa no pescoço. E é pesada, gente, é verdade, ó. Ela é pesada. Ela é pesadona. Cara, eu acho que se eu tiver. Com uma dessa, briga eu dou na testa do peão. Joga a medalha, você não precisa nem brigar. Que bacana, cara. A gente vai falar de todas legal, ainda. De todas, cara. Muito, muito feliz com a sua presença aqui. Obrigado, Diego. Agradeço muito feliz mesmo. Também de você morar em Guarulhos e ser um campeão brasileiro tão perto da gente. Sim. E a gente tá conhecendo um pouco da sua história agora. Oh, legal, tá? Agradeço. Seja bem-vindo. Obrigado. E alô, Risueto. Oba! Vamos trabalhar um pouquinho, rapaziada? Tá aqui, ó, compartilhando. Tá. Porque esse Facebook é seu ou não é seu? Ah, esse é nosso, né? Esse é nosso. Gente, boa noite, boa noite. Pra gente é uma imensa satisfação estar aqui hoje no programa do nosso amigo Diego Paredão. Vamos lá, meu povo, compartilha aí pra chegar no maior número possível de pessoas aí. E vamos de música, porque daqui a pouquinho tem lançamento do videoclipe deles. Isso, então menino. Dá tempo de fazer umas duas músicas ainda que o pessoal tá esperando, óbvio, né? Que a gente deu uma atrasadinha, que senão não é programa Diego Paredão. Senão não é Diego. Vamos de música? Vamos pode lá. Ser? Vamos lá agora. Vamos esquentar essa bagaça aí. O Face é meu, Grupo Risueto. Vambora. Ele gosta. Coisa linda, hein? Já decidi que eu não vou colocar no meu Face fotos da nossa relação, nenhuma canção.
já chega então. Eu te peço, faça um mês, ou pois nem faz um mês que a gente tá junto, meu bem. Não vou curtir, nem publicar. E a gente namora até porque não combinei nada disso. Eu não vou excluir ex-namorada da minha lista de amigos. E agora do nada você jura me amar. Vamos com calma, para de cutucar. Não sei se você percebeu, mas esse Facebook é meu. Isso é diferente. A foto do perfil sou eu. Sou eu, meu bem. Vem tentar me controlar. Eu decido quem adicionar. E se for assim, melhor parar. Não vai rolar, eu não sei. Se você percebeu, se eu não parar, mas esse Facebook é meu. A foto do perfil sou eu. Sou eu, meu bem. Vem tentar me controlar. Eu decido quem adicionar. Decidi que eu não vou colocar no meu Face fotos da nossa relação. Nem marcação, já chega então. Eu te peço, passa um mês, depois vem faz um mês que a gente tá junto, meu bem. Não vou curtir, nem publicar. E a gente namora até porque eu não combinei nada disso. Eu não vou excluir ex-namorada da minha lista de amigos. E agora do nada você jura me amar. Vamos com calma, para. Não sei se você percebeu, mas esse Facebook é meu. A foto do perfil sou eu, não tem. Vem tentar me controlar. Eu decido quem adicionar. Se for assim, melhor parar. Não vai rolar, eu não sei. Não sei se você percebeu, mas esse Facebook é meu. A foto do perfil sou eu. Você aí de casa, firma na palma da mão. Que alegria, que coisa boa. Da hora. Começar a semana numa terça-feira, que o tempo vira, tempo maluco aqui em São Paulo. Verdade. Com um pagodinho desse, né? Bom, boa. Pagodão, né? Pagodão. Da hora. Ô, Flavinho, me fala uma coisa. E a música que você cantou agora é a música do... Vai, fala disso. Tá saindo. É a música... Flavinho é muito tonto. E a música que vai estar no videoclipe hoje? Novidade. Não é tonto, me passado, ele é igual que tá acontecendo. Nossa, sem graça. Fala aí de novo. Mas eu falei. Agora... Ó, a música que você cantou agora é a música que vai sair isso. Às 22 horas isso, pra isso, todo isso. O Brasil. É isso, todo mundo, né, na verdade. Vai pro mundo. É, hoje é o lançamento oficial do nosso clipe, novo clipe da música O Face é Meu, né? Pra gente é o maior orgulho. Tá aqui hoje, lançar aqui hoje, aqui no seu programa. Obrigado, cara. Ficou agradecido demais. Pô, bacana demais. Vai ser um lançamento maravilhoso. É, isso é na verdade, não faz mais que obrigação, mas... mas fazer a merda, eu vou falar assim. Ai, pai, para. Que sentido, meu. Eu tava aqui tenso, né, mano? Não, daqui a pouco, o pessoal aquele... tá tudo ligado no YouTube. YouTube. Direto pelo YouTube. Esse Facebook horas. É meu. O Face é meu. Grupo Risueto, às 22 horas, lançando para todo o Brasil. Vamos fazer contagem regressiva. Fica de olho no relógio aí e me dá um sinal, tá bom? Vamos sim. Eu quero te perguntar uma coisa, ô, meu lutador, meu campeão. Vamos lá, Gil. Você começou a lutar com quantos anos? Eu comecei a treinar com 7 anos de idade. 7 anos? É. Meu pai tentou que eu fosse um jogador de futebol, não deu certo. Aí ele tentou me colocar no judô, piorou.
Não deu certo porque você não gostava ou porque... Não, porque era um perna de pau mesmo. No judô não dava certo porque eu continuava apanhando da molecada na escola. Sim. Aí o velho se encasquetou e falou, não, eu vou te colocar no karatê. Aí me colocou e aí eu peguei gosto e fui. Aí... Com 7 anos? Com 7 anos. E a primeira luta foi com 7 anos ou você não precisava competir na época? Não, na verdade eu comecei a competir mesmo... vamos dizer, hoje o karatê ele já está mais profissionalizado, vamos dizer. Sim. Assim, né? Mas então vamos dizer assim, minha primeira competição que eu participei, em torno aí, eu já era faixa preta, eu estava com meus 16 anos. Então a partir dos 16 anos eu já comecei a competir mesmo, já um nível já. Você já estava fera, porque de 7 aos 16, né? Eu me formei faixa preta com 15 anos de idade. 15 anos. 15 já era anos. Faixa preta. Já era faixa preta. E aí depois o cara atingia faixa preta, ele continua só treinando e competindo ou tem mais algum grau, sei lá, não, uma especialização? Na verdade assim, a competição não interfere tanto em graduação de faixa. Sim. Preta, que é depois nós chamamos de Dan, né? Então, são primeiro Dan, segundo Dan, terceiro Dan e aí por diante. Após a faixa preta. Exatamente. Então, por exemplo, quando nós pegamos a faixa preta primeiro Dan. Eu já sou hoje faixa preta terceiro Dan. Oh. Tem aí o pessoal aí que já está quinto, sexto, sétimo. Hoje nós já temos o décimo Dan. É muito difícil um décimo Dan fora do Japão, né? Ah, e hoje tá. A gente já tem o mestre Yasunori Onemine. Que ele é décimo. Quem? Como é? Yasunori Onemine. Esse nome de miojo, pô. Mais ou menos. Não, mas se ele estiver assistindo, manda um abraço, um beijo, não sei. Porque o nosso programa chegou até no Peru essa semana, graças a Deus. Legal. Ele é o único mestre décimo Dan que a gente sabe, assim, fora do Japão. Que legal, cara. Sensacional. Tive a oportunidade de poder treinar com ele também. Você teve a experiência Cheguei a treinar com ele. Hoje não mais, mas eu treinei. Chegou a treinar. Um tempo com bacana, ele. Coisa linda. Alô, Facebookeiros! Coisa linda, você acabou Risueto. De falar. Coisa linda de verdade, é isso aí. Falei, né? Ó, contagem regressiva, eles não lembraram, mas eu tô lembrando agora, contagem regressiva. Você vende mais assim, velho. Vende, meu. Não, você não, sabe eu tô... O que acontece? Chega lá, fala, como é que vocês não lembram do clipe? Não lembra, pô, porque assim, isso, agora eu vou ajudar vocês. A emoção de estar aqui é tão grande, né, porque tá até tão alto o celular dele, que a emoção é tão grande... Que eles esqueceram por isso. Vamos fazer a contagem regressiva, pessoal. Vamos. Entrar no YouTube. No canal do Grupo Risueto, tá certo? Lá no YouTube. Vai lá, minha gente. Da contagem regressiva, vamos fazer, vai. Ué, eu tô aqui suando frio. Lançamento do clipe novo da música O Face é Meu, do Grupo Risueto, aqui no programa do Diego Paredão, nosso parceiro, nosso amigo. Vamos lá, e aí, pode? Vai. Eu acho que faltam alguns segundos ainda, mas o pessoal já é tempo de conectar. Minha gente, compartilha aqui o programa do Diego Paredão para nos acompanhar. Daqui a pouquinho, um lançamento do nosso clipe, nosso novo clipe. E o Leandro quer dizer algumas palavras, ele estava aqui. A gente estava conversando. O que você queria falar, Leandro? A emoção de... Eu não estou conseguindo nem falar. De tanta emoção? Diego tanta Paredão, emoção. Cara, você é o melhor. Ele é legal, né? Puta merda. Vamos fazer mais uma? Vai. Vamos. Já que eu sou melhor, faz uma para mim. Seus cara de pau mentirosos. Pô, o Flavinho tá suando frio. Eu percebi que no clipe ele tá meio moreno. É sério, aqui ó, no vídeo. No... Mas você é besta. Mas ainda bem que o Diego voltou agora. O Diego tava meio preocupado aqui, o Diego tava meio tenso. Porque é os preparativos, né, Diego? Lógico que é, pô. Recebeu o Risueto, né, todo dia. Parabéns, Diego, parabéns, tá? Gostou? Coisa linda aqui. Obrigado. Estrutura maravilhosa. Maravilhoso. Vamos lá. Olá. Não adianta chegar, ficar de cara feia. Eu conheci o samba antes de te namorar. Se você me ama, segura sua onda. Participa, não critique e comece a cantar. Não adianta chegar, ficar de cara feia. Eu conheci o samba antes de te namorar. Se você me ama, segura sua onda. Participa, não critique e comece a cantar. É assim que é assim que tem que ser. Fuma um pagode até o amanhecer. Segunda a segunda, samba pra valer. A batucada te pegou, meu amor. Fuma na palma da mão, por favor. Canta com o coração pra alegrar. O samba não pode parar. A batucada te pegou, meu amor. Isso é.
por favor, canta com o coração pra alegrar. O samba não pode parar. Não adianta chegar, ficar de cara feia. Eu conheci o samba antes de te namorar. Se você me ama, segura sua onda. Participa, não critique e comece a cantar. Não adianta chegar, ficar de cara feia. Hoje aqui, hein? Se você me ama, segura a sua onda, vai de cima. É assim que tem que ser. Uma upa guarda até o amanhecer. Assim que tem que ser. Segura, segura o samba pra valer. A batucada te pegou, meu amor. Firma na palma da mão, por favor. Canta com o coração pra lembrar. O samba não pode parar. A batucada te pegou, meu amor. Eu quero ver o povo balançar. A batucada te pegou, meu amor. Firma na palma, por favor. Canta com o coração. O samba não pode parar. A batucada te pegou. Canta com o coração pra negar. O samba não pode parar. A batucada te pegou, meu amor. Canta com o coração pra alegrar. Percussãozinha, percussãozinha. Nós não falamos do nosso parceiro, nosso amigo aqui no Tantanzão. Éder Fininho, sorriso mais simpático de Guarulhos. Olha, olha, olha lá, olha, pai. Olha o sorriso dele. Olha ele, olha, neném. Sorria, filho, tu tá sendo filmado. E aí, coração. É isso aí. Pediu da Parapapum. Palmas, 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 vai. Obrigado, gente, obrigado. Vocês ficam zoando o menino, mas vocês merecem. Ô, Flavinho, oi. Vocês ficaram em segundo lugar no, na competição, né? Que teve da Transcontinental. Isso, isso, ficamos em segundo lugar. Você inclusive, achou que foi justo? Foi, foi. Foi bacana. O rapaziada que foi campeão, né? Grupo Verdadeira Paixão, inclusive, se estiver nos assistindo, parabéns, um abraço pra vocês. É a rapaziada aí que também tá batalhando há um tempão. Semana passada, não foi? A música... Foi tocada pela primeira vez na Transcontinental. Então, todos os méritos e, enfim, muito sucesso para vocês. Foram eles os campeões, né? Nós ficamos em segundo lugar, né? Graças a Deus a nossa galera foi lá no Via Marquês, participou, tirou uma onda. E deu tudo certo, deu tudo certo. Tudo justo, tudo bacana. Bacana. E a partir desse momento que vocês chegaram na final e tudo mais, abriram outras portas a partir daí ou... Você não, acha que não refletiu em nada, assim, a não ser ter participado? É que assim, eu acredito que depois do festival, o Grupo Risueto ele ganhou uma, nossa, ganhou uma proporção bem maior, né? É, São Paulo, inclusive outros estados... Teve grupo vocês são, no caso, mundialmente conhecidos em Guarulhos. Eu já ouvi essa frase aí, viu? Eu já ouvi essa frase aí. É minha, viu? Vai a réplica, se defenda. Ô, gente, não, mas peraí, a gente tá aqui conversando, até está falando. O lançamento do nosso clipe, gente, que hora que é? E aí, já foi, é 10 e 5. Então agora vai ser 10 e 10. Então, ô Diego. Você que dispara? É, espera aí, quem quiser ouvir. Ah, olha só. Gente, eu tô emocionado, cara. Eu tô achando que vendo uma força lá de cima. Tá aqui do meu lado. Maior, né? Gente, ó, vai lá no YouTube, tá certo? Canal do Grupo Risueto. Isso. Já tá lá. Novo clipe da música O Face é Meu, do Grupo Risueto. Vão lá, curtam, compartilhem, se inscrevam no canal pra ficar coisa linda. Dá essa moral pra eles. Já tá no ar, pode ir lá, minha gente. Quanto tempo na estrada, Flavinho? Vixe Maria, só de Risueto, eu e o Leandro. É, a galera... Não, é aqui no grupo, né? Isso. Aqui no Risueto, só eu e o Leandro tem 13 anos. 13 anos? 13 anos, né, Lê? Esse ano completa 13 anos, né? Eu e Flávio, entramos junto, né? Que na época já tinha uma formação. Né, o Sam. Na época até então, era uma quadrilha, no caso. Aquele seu parceiro lá, Magrão. Magrão. Parte, pô. William Peck, nós, vai estar aqui também, entendeu? Viu? Então vamos colocar aqui 15 anos completados, tem o Sam, que fez a formação, deu continuidade. Eu e o Flávio fazemos parte de um outro grupo. Uhum. Um dia fomos fazer uma, sabe aquele, tipo, ajuda eu aí, faltou fulano? Nunca mais saí. Help, pai. Né? Nunca eu mais saí, nem eu e nem Negão. Ah, bacana. Sam, mas estamos completando 15 anos, graças a Deus. Isso. Já 24, altos cara. E baixos, altos e baixos. Pô, contei e sempre... minha história todinha aí pro lutador, cara. Nossa, quase chorei no sofá já. Cara, você que tá assistindo aí, o programa hoje tá maravilhoso, porque eu tenho um campeão
do meu lado. Mais um campeão da música também, que é o Grupo Risueto, porque obrigado, você se manter aí 13, 15 anos tentando, né, viver da música, tem dias que bate aquela vontade de falar, cara, não sei se é isso que eu quero continuar fazendo, porque tá difícil, porque eu sei como que é isso daí. Com certeza do lado também do campeão, né, aquele desânimo, não é todo dia você quer sair para treinar, não é? Mas, importante que eles estão aqui hoje, firmes e fortes. E a nossa live tá bombando, mais de 110 pessoas aí na nossa live. Bacana, graças a Deus aí, ó. Então, como agora, como que agora já entrou bastante gente, a nossa caixa premiada aqui toda semana rola. Vamos fazer o seguinte? Quem acertar o valor que tem aqui dentro, acertando o valor que tem aqui dentro, vai ganhar esse kit, essa cerveja maravilhosa artesanal da Comblu, certo? E também vai ganhar da Hamburgada dos Gordinhos, dois hambúrgueres que você vai poder levar junto, né? Vai consumir lá na Comblu, que vai ter dia 10 agora, a partir das 17 horas, na rua São Jorge, 289. E o pessoal vai estar lá, hambúrguer, cerveja, cara, vai ser uma loucura. Tudo artesanal, viu, gente? Coisa boa. Acerta o valor aqui, começa a dar seus lances. E aí, no final, a gente vai desenrolar e ver quem ganhou. Pô, né? Diegão, trouxemos até um CD pra dar de presente, eu não esqueci de te entregar, cara. Não tem problema, daqui a pouquinho a gente vai dar um breakzinho tá aí. Tá guardadinho aqui, tá? Tem tá. Mais também, tá? Tem mais? Se quiser dar pra alguém aí... a gente vai pôr aqui no bolo dos prêmios. Mas eu esqueci de te entregar, mas tá um bagulho, tá inclusive, louco. Inclusive, não. É, eu falei que vocês estão muito conectados, não foi o que eu falei no começo? É. Que palavra bonita. Rapaz, fala uma coisa dessa, não, não sabe por quê? Vão acreditar, velho. Não faz isso com a gente. Aí não. O contratante não, que o vai rei, cobrar depois, né? O rei do Facebook é esse aqui, ó. Rogerão, me fala uma coisa, ó. Aqui eu tenho quatro medalhas. Tá todo mundo assistindo nós lá. E eu já falei dessa aqui que é do Campeonato Brasileiro. Essa daqui, Copa São Paulo? Copa São Paulo. Quando aconteceu? Essa Copa São Paulo, ela aconteceu umas 3 semanas antes do Campeonato Brasileiro. Ela faz parte do... Esse campeonato, ele é muito importante, que ele faz parte do Circuito Open Nacional, que é promovido pela Confederação Brasileira de Karatê, que aqui foi organizado pela Federação Paulista de Karatê, FPK. E é como se fosse um campeonato brasileiro dentro de uma Copa. E é um campeonato bem, bem complicado, bem difícil também. Bem disputado, né? Bem disputado também pra gente poder ganhar ele. Inclusive eu fiz até a final com o atual campeão brasileiro, que no caso era o do ano passado, de 2016. Sim. E eu consegui ganhar dele na final. Aí eu já fui com um ânimo um pouco maior já pra lá pra Salvador, né? Mas então, né, na pegada, né? É, a gente já vai na deu up, lá, né? É, daquele up, falou, opa, se eu conseguir, acho que dá pra gente chegar aí. É, você já, né, já começa a almejar de uma forma que pensando na vitória. Sim, é. Bacana. E me fala assim, a preparação pra cada luta, não digo pra cada treino, que você treina todo dia, isso, creio eu, né? Como funciona a dieta, tem... Funciona? Eu tava até conversando com o Leandro aqui, com o pessoal, que é assim, é complicado. A gente... Hoje, na verdade, nós treinamos mais do que antes. Antes, talvez, não treinávamos tanto. Então, hoje eu faço, praticamente, eu treino quase 4 horas e meia por dia. Então, eu tenho... Por dia? Por dia, eu treino todos os dias. Eu treino de segunda a sábado, descanso só aos domingos. E não tem jeito. Cheio de dor? Ah, dor. Eu tô aqui com dor, hoje ela tava... Minha namorada até aqui, minha futura esposa, né? Bacana. Que ela estava aqui comigo, eu estava falando para ela, dor é normal. Como diz um amigo meu, que inclusive eu até quero agradecer ele, que ele deve estar assistindo, ele é zoeiro pra caramba, Joel Veronese, e ele disse para mim, falou assim, não existe um atleta de alto rendimento que não sinta dor, né? Então um atleta, se você está sentindo dor, significa que você tá passando dos seus limites, você está no caminho certo. Bacana. Muito, você é louco, né, ter uma figura dessa assim presente, conhecer mesmo um campeão de perto, saber da história como que funciona, é muito gratificante também. Legal. E aí, rapaziada do Risueto? Opa, Diegão! Fica esperto aí, não cochila não, hein? Não, tamo aqui, ó, ligadinhos. Pessoal aqui hoje tá dando lance adoidado aqui da nossa caixa premiada, certo? Esse kit, semana passada o campeão... E a gente vai enviar essa semana, porque também vai junto com o CD e DVD do Paulo Cremona, que esteve semana passada aqui. Bacana. Foi muito bacana também. Muito bom, né? Foi de São João da Barra, São Paulo. Então a gente vai enviar para ele. Então se você
que de repente não é daqui de perto, de Guarulhos, São Paulo, ganhar, a gente vai enviar também, tá? Fica sossegado, compartilha a nossa live, dá uma moral pra gente e acerta o que tem aqui pra poder levar, óbvio, tá bom? Vou falar aqui dos nossos parceiros um pouquinho, rapidinho. Você que precisa cuidar do seu sorriso, final do ano chegando, vai pra praia, passar o Réveillon lá, né? Tem que ficar bonito, começar o ano com o pé direito. Odonto Clinic, Unidade Guarulhos, fica na Timóteo Penteado, 63, Centro de Guarulhos, tá bom? Liga lá e agenda uma avaliação que é gratuita, 2443-4243, certo? Coisa linda de se ver. E a Comblue também, que fica na rua São Jorge, 289, o melhor chopp artesanal da cidade. Não só da cidade, viu, cara? Eu acho que, hoje em dia, um dos melhores do Brasil, porque, assim, eles tomaram uma proporção tão grande com essa Kombi, né, que é uma Kombi, é um beer truck que eles falam, o Jorginho esteve aqui semana passada e falou muito bem sobre esse projeto deles aí, que em um ano e meio decolou, já estão indo para o quinto projeto deles, com várias Kombis, muito bacana, ela tem painel, ela tem música, você pode levar para o evento, vários bicos de chopp, só coisa delícia, a gente que gosta de tomar uma cervejinha, né, Flavinho? Opa! A gente que gosta de uma cervejinha, a gente aprecia essas delícias. Então você pode levar para a sua casa. Olha que delícia. Tá bom? Parceria com a Madalena, Cervejaria Madalena e com Blue. Coisa linda de se ver. Vamos de mais música aí? Claro, vamos lá. Vamos. Podemos? Ó, e eu acho bom ter mais uma caixinha dessa aí guardadinha. Caixinha do quê? Do Michael Jackson para sortear ou daqui a cerveja? O gelo. pra ficar joia, pra gente dar aquela comemorada. Meu povo, o nosso clipe... Olha, eu já dando uma de Diego Paredão, apresentador. Nosso clipe já tá disponível lá no YouTube, tá, gente? Pode ir lá acessar. Se inscreva em nosso canal, que é muito importante, né, Lelê? É isso aí. É. Dieguinho. Que bom. Você vai vir cantar a música com nós depois, não vai? Vamos. Não, nós vamos cantar. Simbora! Ó, vamos cantar agora aqui pra vocês a música, título do nosso novo CD, Doação, né? Nesse ano de 2017 foi abençoado pra gente, foi muito bom. Já pediram aqui. É. A música chama Doação? A música se chama Doação. Eu achei que o cara tava pedindo uma doação. Sério? Não, o cara era a Sandra. Ô, Sandra, desculpa. Sandra Goulart. Ela pôs doação, eu vou pensar. Ela. Será que é alguma doação, de repente? Alô, Tina, Titica, é só uma brincadeira, gente. Só uma brincadeira nossa aqui, que são meus amigos. Vamos lá, vamos cantar? Doação, Grupo Risueto. Vambora. Brincadeira mesmo de você. De mau gosto, fala. Quem me vê assim não sabe o que eu passei, não sabe o que eu sofri pra estar aqui, pra poder sorrir. Batucada, madrugada, pé na estrada sem perder a direção. Eu vi Deus, doação, chorei. Me cansei, mas não desisti. Me enganei, mas não me perdi. Fui guiado por um amor. E na raça eu vou que vou. Mas tentado eu fui além. Do talento não pisei ninguém. Hoje eu sei, valeu a pena. A fé prevaleceu. Não desista, não tema, porque tudo é do tempo de Deus. Pra quem me deu a mão, pra quem fez oração, valeu. Pra quem me disse não, foi minha superação, mas valeu. Com foco na missão e Deus na contenção, tudo valeu a pena. Mas valeu, mas valeu, mas valeu. Pra quem me deu a mão, pra quem fez oração, valeu. Pra quem me disse não, foi minha superação, mas valeu. Com foco na missão e Deus na contenção, tudo mas valeu mas a pena. Diego, saiba você e o pessoal que está nos acompanhando agora nesse exato momento que a gente contou com uma participação muito especial nessa música do nosso CD. Foi mesmo, Leandrinho? Meu, na moral, Diego, eu nunca imaginaria na minha vida ter uma voz daquela no nosso CD. Aí onde eu falei pra ela aí, é coisa de Deus. Quando ele escreve, ninguém apaga. Quem é?
ninguém mais que ninguém menos que o nosso grande produtor, Pezinho. Olha. Pezinho cantou com a gente. Cantou, cantou. Cantou a produtores do Brasil. Tá, cantou com a gente. Alô, Pezinho, se estiver nos acompanhando, aquele abraço, meu querido. Já teve aqui já, né? Alô, rapaziada do E10. Beijo no coração, alô, Daniel, alô, todo mundo. Tamo junto, viu? Beijo no coração, meninada. Aí o Thiago fala assim, eu gosto de você de graça. De graça. Gente, vamos aproveitar o ensejo. Vamos cantar mais uma música que tá em nosso novo CD, Doação 2017. Dieguinho, Sol Maior. Leandrinho, aí você quer trocar uma ideia com a sua namorada, a sua esposa. Ela chega e fala, agora estou no celular. Aí é o seguinte. O que você faz, né? Escondi o celular. Fui trocar ideia com ela, o celular trocou. Aonde tá meu celular? Aonde está? Na geladeira. Atende lá e traz água pra mim. Não é assim que fala? Você quer o celular? Então fica, mas faz alguma coisa. Mas essa situação aqui é outra. Quando a gente quer as coisas, ela carrega tudo. Tô no celular. O clima é esse. Refrãozinho. Eu quero conversar e você tá no celular. O filme tá rolando e você tá no celular. Eu quero namorar e você tá no celular. O Júnior quer brincar e você tá no celular. A lua foi embora e você tá no celular. A vida tá passando e você tá no celular. Até debaixo d'água e você tá no celular. E aqui eu tô pagando pra gente se desligar. Ter privacidade é normal. Você tem a minha confiança, mas tá confusa a minha mente. De dois em dois minutos, um toque, um sinal. A curiosidade mata. Eu confesso, eu tô morrendo de ciúme. Não é da roupa curta, da pintura ou do perfume. É difícil pra eu suportar. É difícil você me escutar. Eu quero conversar e você tá no celular. O filme tá rolando e você tá no celular. Eu quero namorar e você tá no celular. O Júnior quer brincar e você tá no celular. A lua foi embora e você tá no celular. A vida tá passando e você tá no celular. Até debaixo d'água e você tá no celular. E eu tô pagando pra gente se desligar. Eu quero conversar e você tá no celular. O filme tá rolando e você tá no celular. Eu quero namorar e você tá no celular. O Júnior quer brincar. Você tá no celular, foi embora. E você tá no celular, a vida tá passando. E você tá no celular, até debaixo d'água. E você tá no celular, e eu tô pagando pra gente se desligar. Eita lasqueira! Celular. E você tá no celular. E tá no celular, canalha. E pior que você tá pagando. Pra gente pra se desligar. O bicho tá pegando. Por isso que eu já coloquei na geladeira. Você vai lá e traz alguma coisa pra mim, miséria. É verdade, não faz nada. Já aproveita, né? Traz água, menos cerveja, né? É. Não, leite, leite, leite. Leitinho com arroz doce. Dá norminha. Com arroz doce. Ô, Diego, eu tô emocionado, cara. É? Você é foda. Você tá com calor? Puta, eu tô emocionado. Ó, falando em emoção, eu fico emocionado quando eu vejo pessoas na live... É, dando boa noite, falando bem. Muito obrigado, boa noite a todos. Alô, câmera, câmera, ação, close aí. Pessoal apostando aqui. Ô, louco, falaram que tem na caixa 5.545. Ó. Não chegou dizer... a tanto não, mas pode ser, de repente pode medalha ser. Medalha, cara, 5 mil numa caixinha, e nós duro? Eu quero mandar um beijo pra todos que estão aí na live, compartilhando. Opa. Tô acompanhando aqui, tá bom? É, vão dando os lances, eu tô acompanhando, ainda não acertaram. Ó, mandar um beijo também especial, Maiara da Bahia. Um beijo. Mandou um beijo aqui, ó, que bacana, tá vendo? Só. Tá indo longe. Alô, Ângelo! Quem mais, quem mais? Alô, Márcio! Ó, eu vou te pedir uma música. Marcião sempre pede essa música, ele tá sempre acompanhando desde o comecinho. Me ajuda aí, hein? Pra quem não sabe, o grupo Risueto foi o primeiro grupo quando eu comecei a fazer os, né? Comecei com os programas e tudo mais. Verdade mesmo. Foi o primeiro, né? O Risueto e o Rick também, que breve vai estar aqui também. Rick, o Ricardinho. Rick mais, é. E eles comeram farofa e a zorra toda lá paçoca, uma brincadeira louca. E hoje eles voltaram aqui, né? A gente um pouco mais estruturado, graças a Deus. Canta Mariana, pode ser? Sem compromisso. Opa, só se for agora. Por favor. Vamos aí? Vai lá, chora, meu cavalo.
Dieguinho Araújo. É isso aí, meu povo. Compartilhe essa live maravilhosa. Alô, meu povo, que tá nos acompanhando aí. Beijo no coração. Beijo, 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 beijo. Se eu beijar a tua boca na hora em que me despedir, eu sei que vou deixar saudades em todos que vêm assistir. Na minha vida é palco e show, fantástico que é você aqui. Uma luz que nos conduz, você nasceu pra mim. Antes do show acabar, a cortina fechar, adeus. Como é lindo teu olhar, de admirar, adeus. Antes do show acabar, a cortina fechar, adeus. Como é lindo seu olhar, de admirar, adeus. Mariana, te dou forte, Mariana, calor. Mariana, parte minha, Mariana é minha flor. Mariana, te dou, te dou. Mariana, calor. Oi, Sali. Mariana, parte minha. Oi, Zueta, alô, meu cara. Mariana é minha flor. Se eu beijar na tua boca, na hora em que me despedir, sei que vou deixar saudades em todos que vêm me assistir. A minha vida é palco e show, fantástico é você aqui. Uma luz que nos conduz, você nasceu pra mim. Quer cantar ali? Canta. Antes do show acabar, a cortina fechar, adeus. Como é lindo seu olhar, te admirar, adeus. Antes do show acabar, a cortina fechar, adeus. Como é lindo teu olhar, te admirar, adeus. Vamos lá. Mariana, te dou. Opa. Mariana, calor. Mariana, Mariana é parte minha. Mariana é minha flor. Mariana, te dou. Mariana, calor. Mariana é parte minha. Mariana é minha flor. Baixinho. Mariana, te dou. Mariana, calor. Mariana, parte minha. Mariana é minha flor. Mariana, te dou. Mariana, calor. Isso mesmo. Mariana é parte minha. Mariana é minha flor. Minha flor, minha flor. Coisa linda. Eita lasqueira, coisa boa, hein? Pagodinho na terça-feira, pra animar. O problema é o pessoal que tá em casa, que tá com o celular voltando do trabalho, já dá, né, aquela energia boa, que quer sair, quer procurar alguma balada, algum barzinho pra curtir, e aí tem que dormir, né? Mas dorme com aquela energia, aquele alto astral lá em cima, lá no claro, talo. Claro que é. Afinal de contas, ainda é começo de semana, gente. Verdade. Tem coisa pela frente. Amanhã é véspera de feriado, não é isso? Amanhã é véspera de feriado, com certeza vai ter pagode, você vai falar a sua agenda. Boa, enquanto campeão. Isso, eu vou perguntar pro meu campeão brasileiro aqui de karatê. A gente já falou dessa medalha, certo? Certo. Falamos dessa também. Isso. E essa medalha aqui, meu querido? Fala pra mim. Essa daí foi a medalha de campeão paulista por estilo. Esse daí foi. Esse campeonato foi em junho desse ano. Eu também fui campeão paulista por estilo também pela FPK, onde que eu consegui também pegar a classificação para o zonal. Esse zonal, é para a gente poder disputar o Campeonato Brasileiro, Diego, nós temos que participar primeiro de um Sim. zonal, que foi no Espírito Santo. Nesse zonal eu fui vice-campeão, onde eu consegui a classificação para poder disputar a final do Campeonato Brasileiro. Então, é toda uma etapa, né? Então... começamos ali lá em fevereiro, disputando etapa, tem que se classificar também para disputar um campeonato paulista. Depois que você se classifica para disputar o campeonato paulista, você se classifica para disputar o zonal. Sim. Depois do zonal você está apto a poder disputar a final do campeonato brasileiro, onde você se consagra campeão brasileiro mesmo. Que legal. Geral, né? Tem toda uma história, né? Um processo, não é só chegar, sair, se inscrever e tchau. Não é só chegar. Porém, aqui com essa vitória aqui da Copa São Paulo, eu já consegui a minha classificação para o Paulista direto. Então, em 2018, eu já estou classificado para a final do Paulista. Eu não preciso passar por todo o processo graças a esse campeonato aí. Que legal. Mas é bem disputado. Me fala uma coisa, referente às suas viagens, você tem patrocinadores, você tira do bolso, como que funciona isso daí? Então, na verdade a gente tem um pessoal que colabora com a gente pra gente poder fazer as viagens, alimentação, mas assim, todo patrocínio ele tem uma cota, né? Eles falam pra gente, ó, o seu patrocínio vai até tal mês, daí em diante Sim. a gente tem que
correr atrás. O brasileiro foi um pouco complicado porque, assim, né, a gente precisa realmente de patrocínio para poder continuar, porque eu estava conversando com os meninos, é caro, cara, não é fácil, então tem que ter, porque, assim, eu sou um atleta. Sim. E eu preciso, para poder... Incentivo, né? Incentivo, e para poder viver, eu preciso de um patrocínio, a mesma claro. Coisa que um clube de futebol. Porque senão você não consegue se dedicar 100% ao esporte. Exatamente. E vai deixar a desejar. Exatamente. Imagina você bater uma laje, encher uma laje na terça-feira, numa quarta-feira e treinar 4 horas e meia. Meu Deus. Não consegue. Aqui em Guarulhos, graças a Deus, eu tenho bastante incentivo, que nem eu tenho você aqui, o Diego, que dá uma força, que com certeza isso daí também vai gerar... frutos para mim, com certeza. Abre espaço, né? Abre espaço. Conhecer. Eu tenho pessoal que me dá o espaço para eu poder treinar. Eu posso até agradecer o Nelson e o Rodolfo lá da Tim Nogueira, aqui de Guarulhos, que eles cedem o espaço sem custo nenhum. Isso, só de a gente poder ter um espaço, uma academia, sim, suplementação que a gente consegue também. Então, tudo isso daí já ajuda muito. Né? Mas viagens, estadia, alimentação fora, a gente tem que sempre correr atrás. E é meio difícil onde a gente barre. Agora, em 2018, eu tenho uma agendinha meia longa e eu preciso realmente de mais patrocínio para poder disputar aí. Alô, então, empresários, pessoal aí do comércio, pessoal que está assistindo esse programa, que vai assistir amanhã, depois, que fica na nossa rede social aí. Campeão brasileiro de karatê, não só... campeão brasileiro, mas carrega vários títulos aí, certo? É sempre bem-vindo uma ajuda para poder dar continuidade a esse trabalho, a esse projeto, não é verdade? Sim, e hoje, como eu estava até conversando com os meninos, eu converso também com várias outras pessoas, antes era mais difícil a divulgação de uma empresa. Hoje já não, hoje nós temos aqui redes sociais, por exemplo, eu tenho meu Facebook, meu Instagram, que tem uma boa divulgação, Brasil inteiro, fora do mundo. Então, assim, hoje, se uma empresa ela vai investir... de repente uma divulgação em um jornal, uma revista, de repente ele faz uma divulgação em um atleta, que a gente divulga aí numa rede social, num programa, uma live dessa, a gente, sim, pode estar divulgando. Pô, eu acho que ele vai ter uma visibilidade maior do que ele fazer alguns outros tipos de investimento e não estar ajudando um atleta. Concordo com você. E muitas empresas, assim, empresários, estão, a parte boa é que estão começando a se conscientizar. Sim. Né, sobre isso daí, e estou começando a investir, ajudar, né, no caso, vou dar um exemplo, a live ela precisa se manter, a gente tem custos, a rapaziada aqui está vendo a estrutura que é, desde o ar-condicionado, a câmera, a luz, tudo, internet, porque vocês podem ver que não trava, enfim, precisa manter, então, sim, a gente precisa de apoio em geral, e ainda mais o atleta que ele se dedica 100%, né, para levar o nome do país, para levar... carregar a bandeira do estado, sim, enfim. Então, por favor, gente, vamos dar uma moral para ele aqui. Não só para ele, gente, como todo esporte não, em geral. Todos os atletas. Eu acho que hoje a gente tem bastante atletas, que vem... É como um futebol, nós temos as nossas categorias de base, uhum, as categorias que o pessoal está subindo. Tem uma molecada muito boa. E hoje o esporte, o karatê, ele é olímpico. Então, a visibilidade do karatê aumentou muito. Então, ele vai estar ajudando um atleta, ele vai estar ajudando a nação, ele vai estar vendo... Um atleta chegar numas Olimpíadas, que é difícil, não só umas Olimpíadas, mas a gente tem Pan-Americanos. Hoje o cara são vários, tem, né? Putz, tem uma estrutura, é uma visibilidade muito grande. Muito grande. Falando de negócio, né? Uma visibilidade muito grande, então você colocar a sua marca para esse atleta defender. No caso, é isso. Isso, né? Isso. Isso é bacana. Fica legal. Eita, coisa boa! Vou falar de Sorriso Lindo? Tá com sorriso em dia? Se não tiver, Odonto Clinic, unidade de Guarulhos, tá bom? Vai lá, a avaliação é grátis, fala que assistiu o programa Diego Paredão. Fica na Timóteo Penteado 63, Centro de Guarulhos. Liga lá, avaliação 2443-4243, tá bom? É só falar que assistiu o programa Diego Paredão e vai fazer a avaliação grátis. Sem consulta, SPC e Serasa. Eu sei que hoje em dia o povo anda meio, né, atormentado com isso. Se precisar de um tratamento, tem boleto, pode fazer. Chega lá, pode fazer mesmo. Tem o aval, tá? Você tá rindo aí, ô... A dentadura pro menino aí. Não, deixa pra lá. Ai, pai. Ai, puta. Gente, vai mandando aqui, ó, os seus lances, caixa premiada, programa Diego Paredão convida hoje, mais um kit maravilhoso, tá bom? Da cervejaria Madalena, presente da Comblue. Eita, coisa louca. E também, dois hambúrgueres da
Hamburgada dos Gordinhos. Alô, Wesley, meu parceiro. Um beijo, obrigado pelo presente que vai estar vindo junto com esse kit maravilhoso que vai ser no dia 10 lá na Comblue. Rua São Jorge, 289, a partir das 17 horas. Vamos de música, gatinhos? Vamos, amorzinho, vamos. Nosso parceirinho. Ó, posso mandar alguns abraços aqui? Por favor, às vezes a gente não consegue acompanhar a live, gente. Abraços e beijos. Mais uma vez agradecendo a todos que estão, né? Estão nos acompanhando aí. Alô, galera. Tamo junto, mano. Que coisa boa. Fazer o nosso pagode da nossa cidade, que precisa ser valorizado, precisa, sabe, ganhar o que deve ser ganhado. O programa do Diego, que é muito bom, que precisa ser valorizado, precisa ser divulgado. Empresas, se quiserem mesmo patrocinar também, olha aqui, ó. Olha, empresários. Olha, empresários, essa ajuda, cara, né? Bonita. Hospital, quiser, não, passar mal aqui de vez em quando. Vamos lá, vamos pros abraços aqui. Alô, Dena Silva tá nos acompanhando. Ângelo, alô, o Teves tá aqui, viu, Diego? Alô, Teves, beijo. Quem mais? Cláudia Araújo, mano, é emoção, calma, gente. Tenham paciência aí, viu? David Roger. David, sua cara. A Jéssica tá aqui, o Sam tá aqui. Edson, nosso parceiro. Alô, Edson, é nóis, meu querido. Tamo junto. Esse aí, a Bruna Romão. A dona esposa. Alô, Nanda. Beijo no coração, amor. Tá aí. Torcida do Palmeiras, obrigado. É, seus, olha. Deixou aí, meu. Tem que dar uma renovada. Alô, Hernandes. É, tem bastante gente. Rafael. Alô, Paulo, é nóis. Vamos cantar? Ó, fizeram um pedido aqui, Diegão. Não, mas antes disso... Minha mussarela, minha calabresa. A pizza tá aqui. Alô, falar em pizza, alô, pizzarias. O nosso apoio, Luna Mia Pizzaria, que começou comigo lá nos primeiros programas. Infelizmente, esse estúdio agora, onde a gente acabou trazendo o programa Diego Paredão, fica um pouco distante para eles. Não é que a gente rompeu a parceria nem nada disso. Então, na semana é complicado, né, os motoqueiros? Porque a gente faz a propaganda da pizza e é ao vivo. Então, infelizmente, alô, Luna Mia Pizzaria, um beijo, obrigado pela parceria de sempre. Mas aqui, pessoal da região aqui do Shopping Internacional, quiser mandar pizza, fazer parceria com a gente, fica à vontade que a sua marca será bem representada. Se quiser começar por hoje, também é só coisa mais linda. Rua Machado de Assis, 399. Machado de Assis, 399. Manda pra cá. Maravilha. Diegão, eu quero falar aqui do evento que vai acontecer agora no mês de novembro. No próximo dia 24, minha gente, dia 24 de novembro, aniversário de 15 anos do Grupo Risueto. 15 anos, hein, Leandrão? Eita, nós, fala sério. Coisa linda, né? Coisa linda, de verdade, cê é louco. Diegão vai estar, né, Diegão? Com certeza. Diegão vai estar. Ó, teremos na festa, no dia, ninguém mais, ninguém menos que o príncipe do pagode, Reinaldo, vai estar cantando ao vivo lá pra gente. Pinha, Beleleu, nosso parceiro, grande amigo, Pezinho, vai estar também, vai cantar. Convidamos a grande maioria dos grupos aí daqui de Guarulhos, da cidade. Mas, enfim, se esquecemos poucos, de alguém... Né? Tem vixe, Maria, graças a Deus, então, é uma cidade que tem tanta gente boa. Na verdade, é isso, né? Se você... Muita Não gente. É só isso. Quase 2 milhões de habitantes, né? Muito. Até que tem pouco, né? Porque a gente tudo se conhece, então... É verdade. Tem pouco, devia ter mais. Diegão falou que vai dar aquela dançada no palco no dia 24 lá. Vixe, olha. Tô fora de forma pra isso, Micha, pai. Olha a Micha caindo aí. Já foi. Então, gente, ó, é isso aí. Dia 24 de novembro, 15 anos de Grupo Risueto, tá certo? Ingressos já estão à venda, tem uns telefonezinhos lá, vai lá no Facebook pra ficar bacana, dá aquela compartilhada, dá aquela curtida. Será no Rancho Sertanejo, na Avenida Guarulhos. Dia 24 de novembro, 15 anos de Grupo Risueto, lá no Rancho Sertanejo. Beleza? Show de bola. Da hora. Diegão vai estar lá. Simbora. Simbora. Vamos cantar. Vamos cantar onde tudo começou aqui, ó. Me pediram aqui agora a Fórmula da Paixão. Vamos lá. Só você me faz feliz de novo. Vem me tirar dessa solidão. Eu não ilude um pouco, nem vou naufragar no mar de solidão. Você tem a fórmula da paixão. Mãos ela pode destruir um coração. Você tem a fórmula Isuelo da paixão.
situação. Mesmo assim não fraquejar, muito menos se entregar. Se afundar na solidão, do abismo da ingratidão. Que cansou de sofrer, que vive por viver. E tenta reverter essa triste situação. Mesmo assim não fraquejar, muito menos se entregar. Se afundar na solidão, do abismo da ingratidão. Da ingratidão. Da ingratidão. Vamos lá da paixão, Grupo Risueto. Vamos cantar mais? Pode? Vamos lá, vamos cantar mais um pouquinho. Cantar uma música que está em nosso novo CD. O nome desse som é PHD. Os mais bem entendidos aí. A pessoa que se forma em direito e medicina, ela se torna PHD, ela é expert naquilo, né? No caso, essa mulher, ou esse cara, né? Ele é expert no amor. Pensando nisso, Isleto foi ali, conseguiu uma letrinha, coisa linda. Né, Dieguinho? Dieguinho. Ó, esse aqui é a coisa mais linda, é o cavaquinho mais lindo, coisa linda do Brasil, isso aqui. Tem que dar uma focada no Dieguinho, mano. Hoje. Foca o cavaquinho, por favor. Só o cavaquinho. Vamos lá. Olha lá, coisa linda. Só preciso dela, ela dá conta do recado geral. PHD, se o caso é sentimental, só que ilumina minha vida de prazer. Só preciso dela. E se o assunto for abaixo da cintura, ela me acende, ela me leva à loucura. E nessa vida o que mais posso querer? Só preciso dela. Não largo, não troco, não vivo sem ela. Tudo que eu sempre quis, sonhei, eu encontrei nessa mulher. Mexa comigo no amor, no trabalho, na dor, na alegria e na fé. Na mega cena do amor eu ganhei e vivo bem faz um tempão. A gente tem confiança, carinho, respeito e paz de montão. Eu me sinto privilegiado, completamente apaixonado. Nunca me senti tão bem. Já sou feliz, não quero mais ninguém. Nunca. Não quero mais ninguém. Só preciso dela. Ela dá conta do recado do geral. PHD, se o caso é sentimental, só que ilumina minha vida de prazer. Só preciso dela. Se o assunto for abaixo da cintura, ela me acende, ela me leva à loucura. E dessa vida o que mais posso querer? Só preciso dela. Eu não largo, não troco, não vivo sem ela. Coisa linda, Diegão. Ô, moleque. Eita, coisa boa. Da hora. Ó, eu fico muito agradecido com as pessoas que compartilham o nosso programa, né? Porque não é meu, é de todo mundo que vem, que passa por aqui. Desde o artista já um pouco mais, não digo avançado, mas que já vive, né, mais um momento da música, no dia a dia mesmo, que está lá com música na rádio. E os que estão começando também, que já passaram vários por aqui. Desde empresários, atletas, que estão passando por aqui. E essa semana recebi um vídeo muito bacana. Esqueci o nome dela agora, mas eu vou lembrar. Diretamente lá do Peru, Lima, no Peru, falando que assiste o programa, entendeu? Assim, na medida do possível. Então, e as pessoas que vão levando o nosso nome mais adiante, o pessoal agora da Bahia mandou um abraço. Você me mostrou agora aí que tinha alguém aí também, né, o Rogério? Tem um pessoal aqui. Quero agradecer, deve estar assistindo o Seixas. Ele também é faixa preta de karatê, lá de Manaus. Manaus, aí, ó. Ele Manaus também assistindo, olha que bacana. Ele também tem um jornal lá que chama A Cidade Manaus. E ele publicou aí a nossa live lá no jornal em Manaus. Tá chegando longe, graças a Deus. Abraço, Seixas. Alô, Seixas, Manaus, um beijo. Coisa boa, gente, que coisa legal, certo? Compartilha a nossa live, dá uma moral. A gente é feio, mas a gente é legal. Pô, combinou sem querer, tá vendo? Vamos falar agora dessa medalha maravilhosa aqui. Deixei ela por último porque ela tem também um significado um pouco internacional, né? Tem, essa medalha aí. Essa medalha, ela tem um gostinho especial. Porque foi uma medalha que eu não esperava disputar a final dela.
E essa daí é a medalha da final do Arnold Classic. É um evento patrocinado pelo Schwarzenegger, né? Que ele faz aqui no Brasil. E também foi bem complicado. Disputamos as semifinais um dia antes no Ibirapuera, e a final foi lá no Transamérica. Transamérica? Isso, lá no Hotel Transamérica. Aí eu consegui ser vice-campeão, mas foi um gostinho de campeão que eu perdi pro meu amigão, que hoje eu voltei a competir, é graças a ele. Eu já citei o nome dele, ele até mandou um parabéns aí, o Joel Veronese, um grande atleta. Alô, Joel Veronese, você falou no começo. E ele faz parte aí do projeto olímpico da Federação Paulista de Karatê. É, a Federação Paulista de Karatê tem um projeto que chama Projeto Olímpico, que ela seleciona alguns atletas e ele faz parte. E eu tive o prazer de fazer a final com ele. E pude ver também o Schwarzenegger ali, ó, de ladinho, pertinho mesmo. Foi bem, bem disputada. Tem um carinho grande pra essa medalha. Bacana, guarda com carinho. Você guarda todas com carinho, né? Sim, mas sim. Sempre tem aquela um pouquinho mais especial, sempre. Pelo momento, né? Ocasião. Essa e o brasileiro, pra mim, foi um gostinho. Ganhar o brasileiro, ganhar essa medalha e ganhar o brasileiro foi uma coisa que não cabia dentro de mim, né? Na hora lá que eu vi que eu fiz a final e eu ganhei, que eu cheguei, porque só assim a gente sabe o quanto que é batalhado tudo, né? Que valeu a pena, né? Valeu a pena chegar lá e ver se o resultado foi o que a gente esperou. Foi bacana. Que bacana. Ó, um beijo também, Florianópolis aqui, mandando um beijo pra gente, muito bom, muito obrigado, compartilha a nossa live aí. Alô, pessoal! Qual é o valor que tem dentro dessa caixa aqui, certo? Vai levar esse kit de cerveja artesanal, tá bom? Presente da Comblue. E também dois hambúrgueres que vai ser degustado lá no dia 10, na Hamburgada dos Gordinhos, na Rua São Jorge, 289, a partir das 17 horas. Também, meu amigo Wesley deu esse presente pra gente, que vai fazer a parceria com a Comblue, no Espaço com Blue. Coisa linda de se ver, gente. Vocês não podem perder, porque é maravilhoso. Sim. Não é verdade? Ó, mandar um beijo também pro Grupo Voraz, o Grupo Voraz que tá assistindo a gente. Obrigado. Olá, salve, obrigado cara. A todos. Pessoal do Paravente que tá assistindo. Paulo, Camila. Alô, Clebão. Cara, tem... Lembrando que semana que vem, Grupo Making Off. Opa, Grupo rapaziada. Making Off vai estar aqui. É, dia 14 tem sertanejo. Paulo Cremona volta dia 28. Eita, coisa boa esse programa tá ficando, hein? Tô pedindo muito pra você cantar Péricles, ô Flavinho. Caramba. Você gosta de cantar Péricles ou você acha que a sua voz, ela... É, você interpreta muito bem a canção e aí, de repente, a galera se identifica com isso daí? Imagina, Case. Você me dizendo isso, ouvi isso daí de você, negão. Já me sinto lisonjeado. Porque fala de é farofada, uma parada vai. Assim, ó. Não, porque é uma parada assim. Eu amo demais ouvir um som do... Pra mim é o Pericão. Pra mim é o melhor... Um dos melhores que tem, né? No nosso meio, pagode, enfim, samba. É a voz mais linda que eu acho. Então, acho somos que... dois. Meu, se eu tô conseguindo, né? Fazer uma parada bacana, legalzinha. É bom demais. E eu, né, nem gosto. Se deixar, eu só canto isso. Vamos levar ela, então? Ela ou umas duas que você canta no show que o pessoal falta tirar a roupa? Nosso parceiro Ângelo, ele tinha pedido um pedacinho da trajetória. Vamos cantar. O Ângelo, manda ele comprar um CD aí, canta em casa. Ângelo, um beijo. Tô te esperando aqui, viu, meu técnico? Olha... Eu tentei voltar no tempo, eu tentei mudar a história. Eu pensei por um momento, seguir outra trajetória, pra esquecer as melodias. Eu queimei as partituras, rasguei as fotografias. Mas meu Deus, a essa altura, já não sei mais o que faço. Me perdi nos teus abraços. Não, não dá pra te esquecer. Você é a chuva, é o vento, é o meu maior mistério. Não entende um sentimento, você não me leva a sério. Mas também é o céu que brilha no meu mundo tão difícil. É você quem me inspira.
é meu mel, meu sal, meu vício. Você é chuva, o vento, chuva, o vento, é o maior mistério. Não entende os sentimentos, você não me leva a sério. Também é só o que brilha no meu mundo tão difícil. É você que me inspira, é meu mel, meu céu, meu vício. Vou botar um pedacinho de outro aqui que é. Que dizem aí, né? Tem um rapazinho que fala que é de trampa. Assim. É de trabalho? Vamos lá. Misericórdia. O ano tem. Pensei que ele ia começar a tocar Ave Maria. O ano tem quantos dias? Melhor eu vir. Tudo bem, vai ser melhor só. Se teve que ser assim, é que pensando bem, nunca existiu nós. Só eu que pensei na gente, ainda me demorei pra terminar, dói. Não era só comigo que você ficava, foi tão difícil ter que enxergar que tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil ter que aceitar. Meu coração ele me não deixa não. Se faz de bobo não tem jeito não. Só a vida pode explicar. E talvez a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando em amor, você pensando em madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada. Vem dizer adeus. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo do teu lado eu me sinto tão sozinho. E agora a gente não consegue dizer nada. Vem dizer adeus. Melhor eu ir, tchau. Melhor o final. Melhor assim, assim. Você também. Melhor o final. Solta mais. Melhor assim. Assim. Melhor pra mim. É difícil tocar isso aqui. Não dá, não dá. Esse rapaz, daí não. Que bombó de ouro. É difícil. Viu? Obrigado, gente. Que gostoso. Ave Maria, cara. Você é louco. Ô, Flavinho, fala pra mim a sua agenda da semana. Porque amanhã já é praticamente sexta, né? Eu vou pegar minha memória. Véspera de feriado amanhã é praticamente sexta. Ó, é assim. Amanhã estaremos no Rei da Breja. Me ajuda aí, gente. Amanhã no Rei da Breja, ali no Cocaia. Vamos tirar uma onda. Quinta do é feriado, não é isso? Quinta? Isso. Feriadão. Vinho da praça, né? Isso. Vinho da praça, é isso. Aí, ó, já aí sexta retorna ao Rei de novo. Rei da Breja. Isso. É que sábado tem um show aí, Diegão, mas eu não vou nem... Não sei, né? Não, então. É melhor não. Então, sábado eu volto pro vinho. Vamos ficar intercalando. Entendeu? Qualquer coisa... Não, é isso. Vai lá. Vai falando. Tem mais... E domingo? Eu sei que vocês têm shows aí que... Nem a torre tem Camaro aí na porta. Ó, nós já conversamos sobre isso. Camaro tá lá, você tá ligado. Não é brincadeira. O Camaro tá ali, gente. O Camaro tá ali. Só Deus sabe. Né, o tanto de Camaro que ele tem. É isso. Gente, oi, fala aí, Diegão. Pode falar. Não, vou deixar você falar. Vocês gravaram, vocês tiveram a participação do Pezinho. Tivemos. Vocês pretendem mais algum artista no próximo trabalho de vocês? Ah, se Deus nos permitir. Tem algum assim meio que em vista, né? Porque querer a gente quer um monte às vezes, mas algum que você já tá meio que almejando, já tá mirando? Olha, eu gostaria muito de contar com alguns parceiros, com alguns cantores aqui daqui de Guarulhos mesmo, daqui da cidade. Tem muitos meninos bons aqui. Gosto muito do Miltinho. Alô, Miltinho. Eu senti Miltinho, falta de bola. Nossa, senti demais de ter uma música dele no nosso CD, né? Aí, infelizmente, acabou não rolando. Mas, Miltinho, você... Deixa você, viu, Miltinho. Miltinho vai... Eu tenho uma vontade de gravar uma música com ele. Ele é um cara bacana também. E, claro, né? Se um dia Deus nos permitir... Vai permitir. Pericão, me ouve. Vai, Pericão. Tô brincando. Mas vai, pode. O caminho é esse. Bacana, é mais ou menos isso daí.
Eu vi que o Pinha também te deu uma moral muito grande, pô, né? Aliás, pô. Alô, Pinha, Pinha presidente. É. Ele é monstro. Conhecemos o filho do Pérez. Pra quem não sabe, o Pinha era do Exalta Samba. Lucas Morato, mandar aquele abraço também. O Lucas Morato, Pinha presidente, nossa, pessoas de altíssimo calibre. Beleleu, alô, Beleleu. Né, Reinaldo, que vai estar na nossa festa. Príncipe do pagode. Tivemos com ele sábado, coisa linda também. Maravilha. Coisa boa, muito né? Muita humildade. O véio, vale a pena. Vale a pena. Vale a pena ir lá ver o show do véio, viu? E tem o que merece, né? Ele merece ter tudo que tem, na verdade. Deus, merece. Coisa boa. Coisa linda. A contribuição dele com o samba é imensa, né? Que Deus dê muita saúde a ele, né? Amém, amém. Pra que ele continue cantando e... cantando. Que os anjos digam amém. Amém. E pra quem começou a acompanhar a nossa live agora, tenho aqui hoje Rogério Alveia, campeão brasileiro de karatê, fora outros títulos que ele tem na bagagem. Grupo Risueto também ao vivo. E também tem a nossa caixa premiada aqui. Aqui tem um valor que se você acertar, você ganha esse kit de cerveja artesanal, tá bom? Presente da Comblue e... Madalena, é, Madalena. Falando nisso, também tem hoje, junto com esse prêmio, dois lanchões assim, ó, desse tamanho, delicioso, artesanal. Jesus. Que você vai poder lá no espaço Comblue dia 10... Hamburgada dos gordinhos, imagina. Alô, Wesley, um beijo, obrigado. Pelo amor de Deus. Então, você acertar o valor. Posso falar uma coisa? Vou, já tá chegando meio que pro fim. Gente, o valor é quebrado, tem moeda. Só pra dar uma... Tem moeda, tá bom? Ganhar mesmo, hein, parceiro? Tem moeda. Lascou com a coisa toda, hein, parceiro? Tem moeda, tem moeda. Começa a dar os seus lances aí. Daqui a pouco finaliza o programa e eu quero que vocês ganhem, tá bom? Coisa boa. Rogerão, fala pra mim. Qual é o seu próximo campeonato? Quando você acaba um, já tem outro em vista ou demora um tempo ainda? Não, então, o karatê, a preparação é uma preparação que tem que ser contínua, porque nós temos campeonatos todos os meses. Agora eu todos os meses? Todos os meses, pelo menos uma vez por mês tem um campeonato. Às vezes até dois, mas caramba. Aí a gente tem que dar preferência ao que pode dar uma melhor condição pra gente, né? Sim. Eu ainda tenho pra esse ano, pra encerrar o ano, eu vou ter agora em Brasília, no dia 19, Copa Gerardo, que faz parte do circuito Open de Karatê também. Brasília? Em Brasília. Brasília! Né? A gente vai estar lá também, se Deus quiser, tentar uma boa classificação. E pra fechar o ano, a gente fecha com o Torneio dos Campeões, que vai ser em São Paulo, acredito que vai ser no ginásio do Ibirapuera, com a organização da Federação Paulista de Karatê. Também é um campeonato incrível e aí a gente fecha por esse ano. Aí legal. Tá encerrado e parte para 2018. E desculpa a minha ignorância, quanto tempo dura uma luta? Vamos supor que você não finalizou tão rápido, pode chegar até quantos minutos, como que funciona? Bom, depende assim, na verdade nas lutas ela funciona da seguinte forma. Se eu não me engano são 3 minutos, né? São 3 minutos corridos ou você fechar a pontuação. Mas depende de quantos atletas tem na sua chave, bem complicado, não dá pra falar. Sim. Muito, mas geralmente dura em torno de 3 minutos. Por 3 dia. Minutos? É. Caramba, muita preparação, muito foco, dedicação, né, pra 3 minutos, mas parece mais, né, quando você tá lá vivendo. Na verdade da luta são 3 minutos, mas aí também a gente tem a modalidade de catar. Catar o quê? Mandam pegar alguma coisa? É quase isso. O catar, na verdade, ele é uma luta imaginária. É igual no filme do Daniel San lá. É mais ou menos isso. É, né? É mais ou menos isso. O seu Miyagi. O seu Miyagi assiste a gente direto. Só que o problema é o seguinte, ela é uma coisa, assim, ele é bem mais técnico. Por exemplo, na luta você tem a chance de que você pode errar, você pode escorregar, você levanta e volta. Sim. No kata, não. Se você cometer qualquer erro ali você pode ser desclassificado, você perde. Aí também depende. Tem katas que também levam aí de 1 minuto e meio até 3-4 minutos. Caramba. E você também faz uma sequência, também vai eliminando. Às vezes você faz 5-6 katas que você faz quase 20 minutos, você fica... O desgaste acaba sendo, às vezes, até maior do que uma luta. Até maior que uma luta. Ó, que legal. Vivendo e aprendendo. Gente, o pessoal tá dando lance aqui, ó. Pessoal, quando eu abaixo a cabeça é pra acompanhar vocês na live, tá bom? Não é que eu tô aqui prestando atenção em outra coisa, não. Nossa, bastante lance. A Ana aqui, ela mandou já logo uma meia dúzia. Quer ganhar. Isso é bom. Alô, Alan, direto do Quebradeira. Falando em Quebradeira, esse mano do Arrocha aí, do Cavaco, tá presente na nossa live também. Um beijo.
Eu brinquei com ele semana, quando ele veio aqui, que ele é o Pablo do Arrocha, do Cavaco, porque o menino manda bem, ele parece muito com o Pablo. Quebradeira, né, esteve aqui, foi show de bola. Falando nisso, também foi lançado ontem a nova música do Quebradeira, tá lá no canal deles, aproveitem lá, se inscrevam, tá bom? Dá uma moral pra essa rapaziada, tá chegando o verão. Opa. Clima gostoso da Bahia, não é verdade, Risueto? Claro que merece. Gostoso, é só você dizer sim, gente. Se não me engano, a música. Como é que é, Diego? Fala de novo. Só você dizer que sim. Só você dizer que sim. É. Legal. Ô, é Diego, confirmando aí, ó, mais um show passado, tá? O Flavinho vai anunciar. Mais um show? Ah, não? Não é? Alô, produção! Indicou errado pra nós aqui, ó. Decide essa bagaça aí, não, velho. Já veio aqui, ó. Uma mensagenzinha no lugar. Agora já veio falando que não é. É uma menos, então. Ô, Flavinho, olhando a nossa live aqui, mandando um beijo novamente pra todo mundo, tem muita gente pedindo arte popular, cara. Arte popular? Você pode levar uma do arte popular? Claro, vixe, só se for agora. Pode? Tem como se deixar, a gente vai ficar aqui até... A cabeça tá tão louca, velho, que esse final de semana vai ser puxado, viu? É? Sim. Vai. Graças a Deus, cara. Amém. Eu quero vocês aqui. Como é que os anjos digam? Amém. Tchau, vá. Vamos lá. Lá maior, Dieguinho. Arte popular pra vocês. Que isso? Ô, Diego, você não vai me cantar, não, meu? Vou. Que dia? Na próxima? Simbora! De repente deu uma vontade de te olhar, de admirar. Isso é o amor. A gente pensa que isso tudo pode acabar. Sorte ou azar, isso é o amor. Eu ouvir uma linda canção só para relembrar. E com você, mulher, bom é amar. Que com você, mulher, vai, bom é amar. Vamos dar mão, vem. Viver é sonhar. Coisa linda, hein? Arte popular pra vocês. Programa do meu parceiro Diego Paredão. Alô, né? Vamos cantar mais sucesso aí, vamos aí. Você me ajuda nessa, meu parceiro? Ai, ai, ai. Meu parceiro. Diego Paredão, é terrível. O programa ao vivo é terrível. Essa aqui vai cantar, olha. Vamos começar por aqui, ó. Poder dizer que o amor é uma certeza, realidade, enfim. Se veste no canto calado, a procura de outro. Aí, Diegão, no fim é esperar por alguém que não vê, ai, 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 ai. E sentir-se como um outro ser, ai, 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 ai. Será uma utopia ou realidade querer estar com alguém. E aí, Diegão, que se ame assim. Canta comigo, meu povo! Lá, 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 lá. Querer estar com alguém que se ame assim. Ê, menino doido! Coisa boa, coisa boa, isso, coisa boa! Gente,
Eu tenho uma notícia pra dar pra vocês, hein? Eu tenho uma notícia pra dar pra vocês sobre a nossa caixa premiada. Será que alguém acertou? Ficamos sem a cerveja. Vou conferir aqui, será que já levaram? Será que já levaram? Levaram ou não? Pra ajudar, né, Diegão? Cara... Será que já levaram? Vamos lá, vamos lá. Eu tô com um palpite aqui, eu vou falar pro Diego. Se ele cantar bingo, eu quero tudo, hein, papai. Você percebeu que eu nunca falo pro convidado? Vocês não falou. Não tem... falou. Não falou. Eu ia ressaltar isso aqui. Nós não vimos uma moeda entrar naquela caixinha, gente. De verdade mesmo, não vimos nada. Eu não sabia nem que era dinheiro que tinha aí. Se não... Não. Se não, o que tinha acontecido? O Camaro tá gritando por gasolina ali. Tá. Vamos gritando. Olhar aqui, ó. Quero olhar aqui, ó. Não assiste, papai. Vou conferir aqui, vou conferir a nossa caixa premiada. Vamos ver o que deu aqui. Vamos ver, vamos ver. Já acertaram. Coisa linda, eu vou informar aqui 3 minutinhos. Coisa boa, hein? Muito obrigado pra quem compartilhou, pra quem... mandou o lance aqui pra quem tentou acertar e levar. Aí acertou aí, ganhou o quê? Prêmio. O dinheiro, né? Não, eu acho que vai preferir levar a cerveja. Então deve ter uns 55 centavos. Essa semana vai preferir a cerveja. Já teve vez de ter o um valor aqui de preferir o. É pra equilibrar, entendeu? Quem levou foi a Ana Takamashi. Takamushi? Deixa eu abrir minha live aqui. Foi a Ana. Ana. Parabéns, Ana. Parabéns, Ana. Que legal, hein? Alô, joga pra cá, produção, a câmera. Ela acertou 2,75. R$2,75, gente, Diegão, ó. Diegão, tava com medo. Ó, tem mais nada aqui. R$0,70. Entre em contato com a gente, a produção também vai te chamar. E você vai levar o nosso... prêmio, coisa boa. Volta pra caixinha esse dinheiro aqui, ó. Não dá, hoje em dia não dá mais nem pra pagar um ônibus, né? Não. Quanto não. Que tá o ônibus hoje em dia? 4,15? Mas aí vai pra lua e volta. Não, porque esse valor, cara, você é louco. É sério? Por isso que o Uber tá disparado aí de ganhar dinheiro? Rapaz do céu. Não é verdade? Acho que é. Meus amigos. Meus amigos, voltei. Eu tava ficando. Vamos cantar essa, vem cá. Meus amigos, eu quero agradecer demais a presença de vocês. Obrigado. Rogério, deixa sua rede social, seu contato, seu telefone. Quiser deixar o telefone aparelho com a gente também, pode não, deixar. Não, aparelho a mulher não deixa, não. Gente, quem quiser pode estar me adicionando. O Instagram é @RogerioAlveiaOficial. E no Facebook tem a fanpage que é Rogério Alveia Karatê. Fora aí, tem aí as divulgações dos campeonatos, tem artigos relacionados ao Karatê, não só ao Karatê, tem outros esportes também. Adiciona a gente aí, dá uma força aí para melhorar a visibilidade aí para os empresários ver que as redes sociais é a mídia do momento, a divulgação do momento. Isso tá importante, bom? Né? É legal. Diegão, posso fazer uns agradecimentos? Fique à vontade, agradeça, peça. Gente, eu só fique quero... em paz. Tem as redes sociais. Eu quero agradecer aí a minha esposa aqui, a Carla, que está sempre nos comigo. Bastidores tá aqui. Sempre nos bastidores. Ela que ajuda a promover tudo aí. Que legal. Agradecer porque graças a ela eu consigo aí fazer minhas viagens. Consigo sozinho não vai, né? Treinar, não. Sozinho não vai. Agradecer os meus filhos. Bacana, que estão lá em casa. Eu tenho 3, cara. Quais as idades? Eu tenho... A mais velha vai fazer 16 anos, dia 2 agora, quinta-feira, a Renata. Tenho a Rafaela, que tem 11 anos. E tenho o Rogério Júnior, que tem 7 anos. Oh, que benção. Estão lá em casa. Também sem eles é o que me dá a força né? Aí pra gente seguir. E agradecer aos meus amigos. Já falei aí, eu quero agradecer o pessoal aí. Joel, Alan, Helder, Sid Clay... Marco Aurélio é assim, pra gente aí, ele é o cara que é o fenômeno aí da nossa modalidade aí na minha categoria. Marco Aurélio de Sá, quero agradecer ele, Alan Josala, tem quem eu esqueci, desculpa aí, agradecer o grupo aí, os Bate Forte, Camila Casarim também, que na categoria feminina aí, na modalidade Catá também vai se despontar, com certeza aí ela vai ser aí a futura campeã.
de Araras, a Bate Forte aí, ela é Bate Forte. Bate Forte mesmo, né? É poderosa. O Ariel, que é o nosso preparador físico, agradecer o pessoal aí do Tim Nogueira, agradecer você, Diego, obrigado, por abrir aí o espaço pra gente. Eu que agradeço. Tá? Porque quanto mais aí o pessoal ter essa ideia que você tem de trazer os atletas, trazer o pessoal que tá aí começando as modalidades de esporte, na música, não que o Grupo Risueto aí já tá 15 anos aí, e dá parabéns aí para vocês, putz, a voz, cara, sem obrigado, comentários, Rogério. O grupo chega a arrepiar mesmo ver vocês cantando aí, tá, gente? Ao vivo, assim, Ao vivo é outra coisa, né? Tá bom? E a beleza deles condiz com a música, não, né? A beleza não. Na hora que eles cantam é outra coisa. Mas se a gente olhar, não dá um pouco de... Dá um pouco, assim, de medo, cara. Eles são muito bonitos. De longe, de costa no escuro. Não, essa rapaziada é não, sem palavras. Nossa, sem palavras. A gente tá conversando aqui com o Leandro. Nossa, o rap... Meu, são pessoas totalmente do bem. E eu tenho certeza... Bom, o futuro deles já tá certo. É realmente o novo talento aí do pagode. E de Guarulhos, né? Nossa, de Guarulhos, ainda. Meu, é sem bom. Contar que excelente, meu, excepcional, os caras são show de bola. Isso aí, brigadão, viu, pela sua presença. Obrigado, Diego. Fica aí que valeu, obrigado. Você vai curtir ainda mais pagode com a gente. Rapaziada, agradeço de coração, tá? Flavinho, vocês que me deram a moral de estar no meu primeiro programa, eu tô indo pra já quase 7, 8 meses... Não sei mais ou menos, e nunca faltei uma semana, sempre acontecendo nas terças-feiras. Obrigado de coração, vocês acreditaram. Gente. Nem sabia o que era, lembra? Na primeira gente, live. Diego tá doido. É. Não, convidou. Vamos lá, mano. Comi todas as paçoca. Putz, nossa, mas eu comi. Ele rico. Oh, foi legal, não cabia ali na sala, né? Eu fiquei com a tigelinha na mão lá fora. Não couve. É uma inocência quando vê. Tô, Flavinho. Então, quer paçoca, Flavinho? Quero sim. Comigo. Agora canta tal música. Canta essa música. Eu falei, meu, você não fez isso, não. Com a boca aí cheia de paçoca, que... acredita? Olha o desafio. Gostoso. Faço gelo danada, colocar três paçoca na boca e cantar uma música. Esse é o desafio. Mas aqui eu fiz umas duas vezes aí, deu até barata, formiga e rato, aí me proibiram. Falou, paçoca aqui não mais. Deixa eu falar uma coisa pra você. Obrigado, tá? Obrigado, Deus abençoe seu programa de verdade. Mas dá honra de vir cantar com a gente aqui? Sim, sim. Isso é? Apresenta a rapaziada aí, por favor. Flavinho, claro, só se for agora. Aqui no meu lado esquerdo, Leandro, Leandrinho, tá, meu povo? Aqui do lado direito, Diego, Dieguinho Cavaco, Dieguinho Mil Grau, Dieguinho. Aqui atrás, Rafael Pisa. Do pandeiro. Não é pizza, é Pisa. Rafael Pisa do pandeiro. Aqui na direita, aqui, Éder Fininho. Vou colocar Éder Sorriso. Coisa linda. Logo, logo. O Coisa Linda do Brasil, olha. E aqui, ó. Tem um vídeo do Éder, né, tocando batera na internet, não sei se você já viu. Não, nossa, vi ainda. De mano, ouro. Procura lá, Éder Fininho. É ou não é, Éder? Tá arrebentando. Nosso gogolzinho de ouro, Flávio Sampaio. Opa, tamo aí. Legal. Né? É mais ou menos. E aqui se forma a família Risueto. É que essa o família é maravilhosa. O Santa de folga, viu? Ô, oh, abraço pro Bochecha, Milton. Alô, Bochechão, Milton. Sam, beijo, obrigado, viu? Também o Sam. Alô, Sanzeira. Santa e o telefone pra contato é qual, Flávio, pra contatar Risueto? 11, São Paulo, né? 9-8057-1217, certo? Temos mais um outro telefonezinho, 11-9-5657-4322. 9-5657-4322. Beleza? Bacana. Alô, Rogério, você queria mandar mais um abraço? Não, na verdade é só um agradecimento. Infelizmente, a semana passada eu tive uma perca muito grande na minha vida. Eu perdi o meu irmão mais velho. Poxa, meus sentimentos, cara. Obrigado. Ele que me ajudava aí muito aí no karatê, foi um dos meus maiores torcedores. Sim. Infelizmente, não foi possível que ele estivesse aqui com a gente, mas eu queria mandar um agradecimento especial para ele. Eu tenho certeza que os meus sobrinhos devem estar assistindo, a minha cunhada. Com certeza. E só agradecer ele, obrigado por tudo que ele fez aí por mim, pelos meus filhos. Que bacana. E se hoje eu conseguir todas essas medalhas que estão aí, 90% que está aí, quem ajudou foi ele, com o incentivo dele que eu consegui chegar nesse ponto. Bom reconhecimento e um abraço à família. Obrigado. Tá? Aos filhos, né? Seus sobrinhos, sim, toda a sua família. Obrigado. Coisa boa. Diegão. E aí, vamos? Eu vou usar das palavras dele as nossas, tá? Elogiou a gente, conversei um pouquinho com o Rogério, né?
Sim. Parabenizar mesmo, porque a trajetória dele também não foi fácil. Fiquei uns 10 minutinhos conversando com ele. Quero desejar toda a sorte do mundo daqui pra frente. Falou o tempo de carreira que ele ainda pensa em continuar. E que Deus te abençoe, tá bom, amigão? Vamos sempre, se ver mais vezes. Deus no seu caminho. Obrigado, tá tudo certo, já tá aí vitória total. Que delícia. Parabéns, dois, tá? Dois campeões da música, do karatê. Alô, produção, vou finalizar o programa lá do lado dos meus amigos. Agradeço a todos que assistiram a nossa live, compartilharam, que deram essa moral, tá bom? E agora eu vou ali pro outro estúdio ali, pro estúdio B. Ó. Ave Maria! Ai, me chora, stick, man. Você merece. Vou sair aqui. Eita, vou com... De medalha! Eu vou com medalha. Eita, rapaz, eu vou com medalha. Aí eu vou com medalha. Porque eu sou muito alto, gente. Aí eu vou com medalha. Deixa eu ficar aqui, então. Ai, aqui ai, é live, ao vivo, é Rebis Froves, é tudo assim. Alô, produção, pode desligar o meu, por favor, aqui? Coisa linda, hein, Leandrão? É. Será que eu lembro cantar, ô Flavinho? Ah, eu quero ver você não lembrar, você é louco, é? Ó, deixa eu falar algumas paradinhas aqui também. Gente, dia 24 de novembro, aniversário do Grupo Risueto de 15 anos, lá no Rancho Sertanejo. Nosso parceiro Diego vai, né, Diegão? 15 anos, vai ter debutante. Vou ficar quieto, não vou ficar, não vou esticar esse assunto aí. Deixa eu falar, dia 24 de novembro, aniversário de 15 anos do Grupo Risueto, lá no Rancho Sertanejo. Todos convidados. Convite já à venda, ajuda os pretinhos, as pensão, o bicho tá pegando. Vamos zueira, embora zueira. Aqui, vamos cantar essa live maravilhosa hoje aqui do lado B, com essa rapaziada incrível. Ó, Diego, eu pensei numa parada bacana aqui, eu pensei. Que eu lembro, fala. Claro, quer ver? Vai lá, dó maior. Menina, seus cabelos é da hora, teu copo é um violão. Vai. Meu docinho de coco tá me deixando louco. Minha Brasília amarela tá de portas abertas pra mod a gente se amar. Aonde? Pelados em Santos. Pois você me apitula, me deixou legalzão. Sabia que você gosta? Não me sinto sozinho, você é meu chuchuzinho. Music is very good. É Risueto, oxite, ai, ai, ai. Mas comigo ela não quer se casar. Casamento, oxite, ai, ai, ai. Na Brasília amarela, com roda gaúcha, ela não quer entrar. Oxite, ai, ai, ai. Não sei o que faço pra essa mulher eu conquistar. Mas ela é o quê? Mas ela é linda, muito mais do que linda. Very, very beautiful. E aí? Cheguei lá hoje. Você me deixa doidão. Oh, yes. Oh, no. Meu chuchuzinho. Eita, meu chuchuzinho, coisa boa. Vamos fazer a saideira aqui que o nossa produção mandou, que tinha uns dois minutos lá ainda de cortesia. Ah, que bom, que bom, nossa senhora. Ó, nos convide mais vezes, tá, Diego? A gente vai vir. Já estão convidados. Prazer, tá bom? A gente vai vir todas as vezes que você convidar, estaremos aqui tirando essa onda com você, tá? Vamos encerrar com Facebook. O Face é meu. E eu é aqui isso? Do seu ladinho no Facebook. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Vamos lá. Um, dois, um, dois, três. Ah. Dieguinho gosta disso. Eu faço o que ele gosta, tá ligado, Diegão? Já decidi que eu não vou colocar no meu Face fotos da nossa relação, nem marcação. Já chega então,
Eu te peço que faça o mesmo, pois nem faz um mês que a gente tá junto, meu bem. Não vou curtir, nem publicar, Diegão, vamos. E a gente namora até porque não combinei nada disso. Eu não vou excluir ex-namorada da minha lista de amigos. E agora do nada você jura me amar. Vamos com calma, para de cutucar. Não sei se você percebeu, mas esse Facebook é teu. A foto no perfil sou eu, sou eu, sou eu. Não vem tentar me controlar, eu decido quem adicionar. Se for assim melhor parar, não vai. Vamos lelele, vai. Lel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